Salve galera, Índio Moderno na área. Estamos aqui galera, mais um dia aqui na Lagoa da Água Suja. Vamos ver o que que a gente acha aí, né? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aí. Nosso vídeo aí de pesca com estilingue, certo? Vou usar um cabinho natural aí hoje. Vou usar a seta foguete. Setona aí, foguetão aí. Foguete do amigo Valmir, né? Essa aqui é o mesmo modelo da torpedo, só que aqui a parte aqui é um pouquinho mais grossa. Beleza, turma? Essa é a setona foguete, então ela tem um peso um pouquinho mais do que a torpedo. Beleza, galera? Então acompanha a gente aí. Tá ventando demais, galera. Ventando demais. Tá muito difícil para esse subir. Mas vamos ver o que a gente encontra aí. Beleza, turma? Qualquer coisa nós trazemos o vídeo para vocês aí. Bora pescar! Primeiro disparo, turma. Deu certo, hein? Ó, tô com. Hoje tá difícil, viu? Ventando demais. Ventando demais, mas demais mesmo, turma. Deixa eu só firmar aqui na linha pra não enfiar lá debaixo do mato. Vamos ver se vai dar. Olha a bicha velha lá. Ei, turma. Ó. Tava aqui parado aqui. E ela bem de boa lá. Encostada lá no mato. Aí, a outra, turma. Seta passou tudo. Tamo junto, turma. Eu acho que é um peixe, hein? Certo, turma. Ó. Certo, hein? E a seta foguete. Foguetão do amigo Valmir. Vamos ver aqui. Seta foguete, Valmir. Ó. Já diminuiu um pouco a fricção aqui porque tá brabo, hein? Ó. Diminui a fricção aqui, turma. Tá dando uns arranques meio grande. Não é tilapa muito grande, não, mas tá brigando. Caramba! É dublê, galera! É dublê! É dublê no foguetão do Valmir! Tava faltando só eu, turma. Saiu o dublê hoje. Aí. Avestruz. Ó, turma. Ó, turma. Ó, turma. É de duas, galera. De uma vez. É dublê no foguetão do Valmir. Isso aí, Valmir. Ó. Seta foguete aí. Estreada com sucesso, hein? Isso aí, turma. Dublê. Eu já tinha feito dublê antes de filmar as minhas pescarias, né? Agora, hoje, eu consegui o dublê aí, fazendo a filmagem. Só ouro, turma. Só ouro, só ouro. Então, pegou. Vou mostrar pra vocês aqui. Pegou aqui, ó.
né? Atravessou, pegou aqui por baixo aqui e atravessou também. Beleza, turma? Tá aí, ó. Dublê de tilápia, hein? Ganhei o dia, galera. Ganhei o dia. Ganhei o dia. Aí. Aí sim, turma. Obrigado, galera, por acompanhar a gente aí. Por estar assistindo a gente sempre aí. Tamo junto, galera. Forte abraço pra todo mundo aí. Bora pescar. Tem um sinal de alguma coisa lá na frente. Não sei se é um peixe. Não sei se não é. Mas não tinha aquela mancha lá. Vou mandar a flecha pra ver. Nada não, hein? Ué, oh, deu. Será isso? Tá pesado, turma. Eu achei que não tinha dado, turma. Parece que saiu, hein? Não tinha dado nada, parece que saiu um peixe aqui. Eu achei isso. Não tá brigando? É, mas saiu uma tilapinha, turma. Achei que nem tinha pegado, viu, turma? Nossa senhora! Por isso que não brigou, ué. Por isso que não brigou, galera. Num apagador dessa distância. Limpar ela aqui. No apagador dessa distância aí, não briga mesmo não, turma. Você tá doido, motorista. Aí, Valmir. Seta testada e aprovada, mais uma. Como sempre. Então, galera, o Valmir é do canal Artesanal Setas, né? O Valmir é um parceiro nosso aí, amigão mesmo, né? Então, o Valmir tá. Eu não sei a disponibilidade de setas dele, mas eu acho que ele tem algumas setas aí ainda. Então entra no canal dele aí, Artesanal Setas, dá um alô pra ele aí, que vocês poderem estar adquirindo setas aí. Esse é foguetão aí. Então, galera, o Valmir também tá doando um kit de 10 setas, galera. 10 setas dessa aqui, ó. Pro nosso sorteio de 50 mil inscritos, hein? Então vai 5 foguetão dessa aqui e 5 torpedo. Viu? Presente do Valmir aí pros inscritos aí do nosso canal aí. Beleza? Então quem puder dar uma força, galera, se inscrever lá no canal do Valmir também. Com certeza vocês só têm a ganhar. Beleza? Então o nosso sorteio de 50 mil vai sair um kit top. E segundo prêmio, um kit de 10 setas, 5 torpedo e 5 foguetão dessa aqui. Beleza, turma? Bora pescar. Oi. Tá parado aqui, galera. Vou responder aí uma dúvida aí. Acho que é uma das perguntas que eu mais recebo aí no YouTube, né? Até que profundidade, né, eu consigo acertar um peixe? Então, turma, a profundidade aí é muito relativo, né? Essa pesca com estilingue, ela é para peixe de superfície, galera, superfície. Então, mas com um pouquinho de treino, né? Sabendo o lugar certo de atirar, você consegue acertar. Eu consigo pegar peixe aí até 40, o máximo 50 centímetros de profundidade, o máximo, galera. Mas dependendo do ângulo também, galera, dependendo do ângulo. Nesse ângulo aqui, consegue. Se eu tiver mais no nível da água lá, não dá certo não, beleza? Aí essa distância diminui, beleza? Então, quanto mais de cima vocês tiverem, mais essa seta vai conseguir entrar na água, beleza, turma? E também depende da força de puxada de vocês, né? Eu não vou dizer aí que vocês vão conseguir acertar 40 centímetros se vocês não esticarem isso aqui bem esticado, beleza?
se você não tiver uma potência boa, né? É a mesma coisa para a distância, até que distância eu consigo acertar, né? Vai depender aí da sua força de puxada, da sua pontaria também, né? Vai depender muito, galera. Então, tudo vai depender aí dessa pecinha aqui, ó, que tá aqui, ó, atrás do estilingue aqui, ó. Que é o próprio atirador aí, beleza, turma? Tô usando proteção agora, galera. Tô tentando me acostumar com ela, né? Essa proteção aqui, vocês encontram, acho que no AliExpress, vocês encontram aí no Mercado Livre, né? Eu não faço para vender, mas eu tenho um vídeo passo a passo dela no canal. Eu envio o molde aí para quem quiser, né? É só entrar lá no link dessa pulseira aqui e comentar lá: "Índio, me envia o molde e deixa o seu e-mail lá", que eu, assim que eu começar a responder os comentários aí, eu vou te enviar o molde. É só você imprimir e fazer a sua própria pulseira, acompanhar o passo a passo aí e fazer a sua própria pulseira, sua própria luva de proteção. Beleza, turma? Então, um abraço aí, galera. Bora esperar os peixes chegar. Bora ver se nós pega mais uma. Mais uma pra nós, ó. Embora. Vou encerrar esse vídeo por aqui, turma. Realmente o vento não tá ajudando hoje, né? Então, eu gravei a introdução desse vídeo depois da primeira captura, né? Então a primeira captura eu não fiz com a seta com a seta foguete, né? Eu fiz com a outra seta que eu mesmo faço, né? Então eu não estava acreditando, quando eu cheguei que estava ventando muito, eu não acreditei muito que ia conseguir ver alguma coisa, né? Porque faz muita onda na água, então o peixe não sobe, a gente não consegue ver, né? Então eu fiz a primeira captura, né? Chegando aqui, eu resolvi, troquei de seta, coloquei a seta foguete aí, e aí, resultado, turma. Então foi isso aí. Essa foi a primeira tilápia, né? As duas aqui do dublê e a outra aqui no apagador, certo, turma? 4 tilápias para mim tá ótimo, galera. Tá ótimo. Já é frito garantido aí pra 2 dias da semana. Beleza, turma? Já é frito garantido aí. Então, para mim já tá ótimo. Tá ótimo, tá ótimo. Beleza, turma? Forte abraço a todo mundo aí que curtiu esse vídeo, tá aqui. Se inscreveu aí no canal. Lembrando, galera, tem um sorteio de 50 mil, hein? Então, para participar, já se inscreve aí no canal aí. E não perde nenhum vídeo aí, que logo logo eu vou falar como vocês vão fazer para participar do sorteio, beleza, turma? Assim que a gente atingir os 50 mil aí, nós já vamos sortear o kit aí e mais 10 setas do Valmir aí, junto. Beleza, turma? Vamos fazer 2 sorteios aí no mesmo dia. Um abraço, turma. Fiquem todos com Deus. Até a próxima pescaria aí. Fui! Bora pescar!